Olá pessoal, tudo bem? Espero que sim. Vou ensinar para vocês como faz um pudim de banana sem açúcar, sem leite. Então, primeiro passo: a gente vai precisar de quatro bananas. Vamos retirar a casca e colocar para passar normalmente. Se for pequena, média, a minha são pequena ou a quantidade de sua preferência. É uma delícia, gente. O sabor maravilhoso. Colocamos na vasilha e acrescentamos apenas dois ovos. Vou acrescentando aos poucos 400 ml de leite. Passamos na peneira para retirar a pele do ovo. Após isso, a gente vai colocar o papel filme. Eu vou dobrar duas voltas e colocamos na forma. Aperta bem para não encharcar de água. Feito isso, a gente vai levar na panela de pressão. Não vai no forno também. Se vocês preferirem, pode levar no forno por volta de 30 minutos. Acredito é o suficiente. Na panela eu tenho a água e um apoio para forma. Feito isso, a gente vai colocar apenas a tampa sem a borracha e leva no fogo. Espera cozinhar por 15 minutos. E o resultado é esse, maravilhoso, incrível. Espero que vocês tenham gostado. Se você não é inscrito ainda, se inscreva e ative o sininho para receber todas as notificações dos próximos vídeos. E muito obrigado e até o próximo, se Deus nos permitir. Beijo do coração, até posto. Tchau, tchau.